que rola? Eu decidi colocar um cabelo liso, curto, e não deu muito certo, porque eu não gostei. Até vou postar um vídeo pra vocês, eu vou postar só o negocinho que eu fiz, que é o bumerangue só. Hoje eu vou colocar o cabelo que eu queria colocar no ano novo, só que não deu pra me colocar, porque eu já tinha colocado preto e azul, e ele tava bom ainda, então eu falei assim, eu vou ficar com esse preto e azul, depois eu coloco o outro no carnaval. Ele chegou ontem, no caso, não adianta nem falar dia pra vocês, que eu nem sei o que vai sair esse vídeo. Ele é muito lindo, cara, parece. Deve ficar bom no menino. Aí nós vai ver se vai ficar ou não. Ficando ou não ficando, vou ter que ficar cabelo do mesmo jeito, que eu não tô dando conta de comprar cabelo e eu não gostar. No caso foi só um, né? Eu mesmo assim. Se fodeu. Eu dou sorte que eu mesmo coloco em mim e quando é cabelo costurado, minha mãe costura em mim. Só que eu faço as tranças, notaria mais ou menos enrolado, né? Porque gasta pra caralho. É isso, eu tirei o cabelo agora mesmo. Eu acordei assim que pouco, minha mãe tirou. Aí eu tenho uma menina que eu vou traçar o cabelo dela agora mesmo. Mas é isso, na hora que eu for colocar, eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu colocando. Pode. Ora, Deus, me dá paciência. Que? Mexer com esse cabelo aqui não é fácil, não. Fica bonito o cabelo sem deixar. Assim? É. Assim? Uhum. Assim? Mentiroso. Me acho que muito feio, não vai ficar, não. Não. Você me pegaria com o cabelo assim ou com o cabelo assim? Os dois. Eu sei, Cal. Se não fosse meu filho, você me pegaria com o cabelo assim? Você dava um beijo no meu com o cabelo assim? Dava? Gostoso? Faz mais que na escola. Tenha. Vídeo. Eu tenho. Vídeo? Tenha. Que é o quê? Tá falando. Quem tá falando? Eu, ué. Você? Deixa eu arrumar meu cabelo. Nossa, meu testículo tá lá no chão. Pra baixo do chão ainda. A luta. É, mas. Tenha paciência. Já pus até uma camisa preta pra não ficar muito feio. Já não tem coisa, não. Como é isso? Você almoçou? Na onde? Começar do meio, que o meio secou, acaba a minha vida. Duas horas de... Tô no estresse, aí eu até pode gravar pra vocês. Mas aqui vai uma trança antes de separar. E aqui eu acho que vai mandar as três. Ixi, eu até essa daqui meio grossa, gente. Que eu não sou, minha cabeça até dolorida, que eu tava com outro cabelo. Aí um pedaço de barbante. Pego aqui. Essa assim. Aí eu faço como se fosse três, assim, giro. E seguro. Vou separar a partezinha aqui, fina, e enrolo. Só pra eu poder pegar, pra começar a minha trança. Quando eu tô fazendo os outros, eu não faço isso, não. Só quando eu tô fazendo em mim mesmo, senão ela fica bamba. Aí eu pego e vou traçando bem na raiz. Seco. Você tem algum papel aí?
Isso que é um estresse. Mas é melhor vocês, tipo, passar uma chapinha no cabelo. No cabelo molhado, né? Fazer uma escova assim, secar e passar uma chapinha pra ficar menos cabelo pra vocês trançar aí, não embolar tanto. Na hora que vocês estiverem trançando. Eu, porque não tem secador aqui, eu lavei. Eu já tô acostumada a passar esse estresse. Porque até se eu fosse passar chapinha no cabelo, eu ia estressar, porque o cabelo tá ressecado já. Então ia doer pra caralho na hora que eu fosse pintar. Até liso. Aí depois dessas tranças que fica, minha mãe vai dando acabamento pra mim, costurando ela na minha cabeça. No cabelo da minha cabeça. Vou deixar meu bebê aqui, ó. Eu não quero ficar com a testa de mola machado, não, mas é porque eu já tenho. Agora eu vou terminar. Vem aqui mostrar pra vocês como que ficou. Hoje eu vou chamar minha mãe pra colocar o cabelo pra mim. Oi. Fica bonito, Michel? Vai. Tô gravando? Uhum. Tô botando no TikTok. No YouTube, né? Ah, pode ver. Quer aparecer? Não preciso. Amigo? Sim. Mas não pode ir lá, não. Tá, por que não? Você não vai ficar andando na rua sozinho, não? Essa cara... Vai, ei, que espetar meu dedo aqui, você vai ver. Olha, você tá preocupado com a minha cabeça. Pensa meu cabelo, não. Zóio inchado. Eu tô caindo. Alô, machuquei na escola. Como é que você machucou na escola, Erika? Como que foi? Não, fica quieto. Alô. Como é que você machucou? Como é que você fez? Dodói? Mamãe, oi, Dodói, mamãe. Tá sarando? Alô? Como que você fez, Dodói? Fala aí. Tá brincando de carrinho. Agachado, correndo. Agachado, correndo. E trupicou? Sim. E virou mortal? Sim. E machucou tudo a cara? Sim. Assim, mamãe. Tadinho. Mãe, assim, tá bem, gente. Mas você chorou muito? Sim. Aí sua cara ficou lá no chão. Sim. Quem catou os pedaços? Hã? Quem catou os pedaços da sua cara? Ninguém. Ninguém. Ficou lá? Não. Ontem ele olhou no espelho, mãe, que eu mostrei pra ele, tá assim. Minha cara tá sem pele. Tadinho. Também. É a cara. Mãe, eu não posso tirar na praia. O que que a mamãe tira? Tem que tirar desde ontem. Tem que lavar aqui, ó. Ontem você não deixou tirar, por que você não puxa? E? É, você gostou de inflamar, se não lavar. Vou soltar mais. Lava aí, tira. Tira, baby. É. Puxa, não dói não. Dói. Aí, mamãe, então vai ficar aí pra sempre. Vai dar bicho aí. Cadê? Ué, porque tem que tirar pra lavar. Você não deixou tirar ontem? É, depois colar outro. É. Eu mesmo tô tirando. Tirei. É, então. Tira devagarzinho. Depois vou colocar outro. Tá, machucado assim, ralar, tem que deixar aberto pra tomar vento. Uhum. No, da água. Eu prefiro os outros do que esse aí. Os outros, né? Mamãe, vai pra caralho ralado. Mãe, então. Mãe, a vovó não pode. Não pode estar trabalhando e a vovó tá doendo. Olha, de que eu tava trabalhando lá, eu fui pisando no negócio do coxo lá. Tinha um pedaço de ferrocinha. Parou a bota no meu pé. Tirei no pé, cheio no hospital. Volta, Marinho.
Tirou! Nossa! Saiu, foi a pele também, mãe. Em cima, tá até branco, olha lá. Vem, cão. Nossa senhora. O pior, ela tampou. Pra nós não ver. Como esperto, né? Que comeu um pedaço dele. Tadinho. Pior coisa, a gente mandar o filho da gente pra escola achar que tá protegido, voltar assim. Não é que não esteja também, né? Mas nessa situação aqui. Yeah! Foda. Tutora. Oi, tem que parar de mexer, não tem, mãe? Não. Mexer no meu corpo, você vai furar minha cabeça. Para de mexer. Mãe, não tem que menino. Por que que o Michel parece aquele menino lá que fica cantando lá, que é as músicas lá, dançando? Eu esqueci. Você sabe quem que é, Michel? O do litrão? Hã? O litrão? Da cachaça lá? Tá ouvindo quem fala que é eu. É, como é que ele chama? Que música ele fica cantando? E aí, qual vai ser? É igualzinho, vem cá, Michel. Não, vem cá, mostra direitinho. Igualzinho. Agora canta. Não. Ih, ai, qual vai ser? Cara, vai ter que escolher. Nossa, eu vou ficar a cara da Rihanna, não vou? Vai, não vou, Michel? Você já viu Rihanna? Só se olhar pra mim, você vai ver? Não, mamãe, eu vou ver essa música. Tá pegando aí, mamãe. Tá, sai, não. Oi. Depois nada, você for tomar banho, você lava de novo, tá? Até agora eu tô acreditando que roubaram esse tanquinho de mulher. E só o tanquinho, né? E só o tanquinho. Eu entrar na casa que tem um tanquinho, identificador, micro-ondas, eu vou roubar tudo. Eu ia roubar o micro-ondas. Então, vou roubar só o tanquinho. Faz serviço direito que eu tô pagando bem. Não, tá vendo minha orelha? O que que você fez aqui, mãe? Fiz nada, filho. Você que tem orelha grande, olha o que que eu fiz. Tá doida? Tem orelha grande, tá falando que tem pequena. Não, foi isso que eu falei. Tô achando que vai ficar bem feio. Eu sem maquiagem, eu podia pelo menos ter colado nos cílios, né, mãe? Fica bonitinho. Tá eu! Loiro, mãe. Licença. De repente... Não tá muito loiro? Eu tô a cara da menina? Que menina? Que eu te mandei eu ver a foto. Ah, é impossível. Por quê? É feia. Tomando seu cu. Com uma maquiagem, fica? Filho pra criar, imagina a notícia. Lamentável, vamos aí. Nossa, que feio. Olha, nossa, vocês viajaram a viagem inteira? É. Ele foi do meu lado, viado. Quem? O MT. Told moms I can't go live no normal life, won't stop till I'm rich. Said where were you when I was down bad and the money coming to me so fast. Left the whole shit a big dub, straight forward with it, I don't go back. Everybody living better, I still remember times when them broke down. Tried it on this come up, I gotta get a bag for the fam now. But I got no money to lean on, got a cold heart in a cold world. Ever since you left.